Gente, eu tô aqui na C&A e olha esse blazer vermelho. Olha isso. O que eu mais achei interessante foi o tecido, que não é tecido de peça social. Só olha. Que lindo. E o corte e a modelagem. Aí a gente vê esse preço aqui, ó. R$169. Tu paga, amiga? Eu não. Eu compro tecido. Também gosto desse estilo, como se fosse linho, tá vendo? Olha que lindo esse look. R$149. Se for linho mesmo, vale, tá? Mas ele não tem forro nenhum, tá vendo? Ó? Mas se for linho, linho mesmo, vale sim, R$150. E o tecido aqui, olha, ele tem um ótimo caimento pra blazer, olha. O que não dá é pra usar tricoline, gente. Então, tecido mole, que é de algodão, então tem um toque macio e tem a mesma textura que eu mostrei na peça. Canal, eu sou Deise Costa do blog modemodes.com e antes de começar esse vídeo já quero dar um recadinho para você que é do Rio e quer fazer cursos presenciais de modelagem, de costura, seja para iniciante, seja para o nível mais avançado. Não se esqueça que o Deise Costa Academy abriu as portas aqui no Rio de Janeiro e para você se tornar um dos nossos alunos é só acessar aqui a descrição do vídeo modemodes.com/academy para saber de todos os cursos disponíveis, horários e tudo mais. Entre em contato com a gente, tá? E vem ser o nosso aluno. Bom, gente, no vídeo de hoje é o nosso queridinho de modelagem e costura da semana. Desse carinha aqui, ó. Vocês estão vendo aqui do lado um blazer maravilhoso. Quem me acompanha nas redes sociais, principalmente no Instagram. E eu mostrei lá nos stories também. E eu fiquei apaixonada por um blazer, que eu vou deixar passando aqui na telinha pra vocês verem o modelo. Achei lindo, maravilhoso, mas aquele precinho que a gente não tem coragem de pagar, né? Então o que a gente faz? A gente vai lá na loja de tecido, compra o tecido igual ou parecido, que tem o mesmo caimento, e faz. Porque, né, gente? Eu sou dessas. Esse modelo eu fabriquei em brim. Um brim leve, olha, tem um bom caimento. É um modelo mais informal, então ele não tem aquela pegada super social que você, né, fica com cara de que vai pro escritório trabalhar. Também não é aquele blazer que fica aqui, logo na altura da cintura, aquele mais curtinho, que tem aquela pegada mais arredondada na barra. Já tem esses modelos aqui no canal, vou deixar todos os modelos de blazer que eu já fiz aqui no canal linkado aqui pra vocês na descrição, tá? Pra traçar o modelo de hoje, é importante lembrar que é uma terceira peça e que a gente vai colocar por cima de outra peça. Então não pode ser exatamente nas suas medidas, porque senão vai ficar apertado, tá? Então a gente vai fazer um pouquinho de folga. Não vou usar o molde base tradicional, a gente vai usar um método mais simples. Então você vai pegar a circunferência total do seu busto e dividir por 4. Depois vai acrescentar de 2 a 3 centímetros de folga. Então vou colocar aqui a medida que deu pra mim. Agora eu vou vir aqui e colocar o comprimento total da minha peça. Esse blazer, ele tem uma altura que vai até abaixo da medida do quadril. Então da metade pra baixo. A gente vai fazer um blazer mais alongado. Você vai medir da parte mais alta do seu ombro até chegar na altura que você quer. Eu vou colocar 75 centímetros de comprimento final, depois a gente vai acrescentar as folgas. Então eu marco aqui o meu 75 e vou esquadrar. Lembrando que aqui eu tô reproduzindo uma peça que eu vi na loja. E como vocês viram no início, ele não tem abotoamento nenhum, não tem nenhum botão, nada que vai fechar a peça na parte da frente. Eu vou colocar um pequeno transpasse, só pra gente poder fazer a virada da abinha do encontro com a gola. Então eu vou sair 3 centímetros a mais aqui no meu centro frente pra poder fazer isso. Eu vou definir agora aqui no meu centro frente a largura do meu decote e a altura. Quando eu tenho gola e a peça ela é mais tradicional, eu sempre coloco uma medida básica, que é de 7 centímetros, de 7 a 7,5 de queda e de largura. Na verdade, eu vou traçar aqui, nessa linha aqui do centro-frente, tá? Aqui é o centro-frente, aqui é o transpasse. Então, nessa linha aqui, eu vou marcar 7 centímetros de altura de decote e aqui eu vou botar 7,5, tá? Uma coisa bem sequinha. Agora eu posso vir aqui e fazer o meu decote redondo. Daqui pra fora eu vou colocar a medida total do meu ombro, que vai ser ele completo mesmo, até o início da queda, onde vai começar a cava. Então eu vou colocar aqui 11 centímetros, que é a medida do meu ombro. Você pode ir até 12, 12,5 para tamanhos maiores, mas aí você pode também tirar a medida. E se você tiver dúvidas de como tirar a medida do corpo, a primeira aula do meu curso online gratuito de costura, que tá aqui no canal,
eu ensino essas técnicas, tá? De tirar a medida do corpo, tanto seu quanto do seu cliente. Aqui agora é hora de colocar a medida da altura da cava. Esse vídeo também ensina a tirar a medida da altura da cava, e aqui como a gente tá trabalhando com a frente e a metade da frente, né? A cava ela é o quê? Circunferência total. Como aqui a gente tá trabalhando com a frente, eu vou jogar a metade da medida da minha cava aqui. Eu já dei essa dica da cava em outros vídeos, mas eu sei que como muita gente chega nova aqui no canal, pode não ter visto. A cava, ela tem tendência a ter um defeito se você abrir muito, tanto na altura quanto na abertura da curva. Então, se você faz uma cava maior do que a que você realmente precisa, achando que deixando ela mais larga vai te dar mais conforto, na verdade, você vai estar dando um defeito na peça. Toda vez que você levantar o braço, se movimentar, a peça vai subir. Ela não vai ficar sentadinha no seu corpo. Então, a cava, ela tem que encaixar a circunferência do ombro e da cava como um todo. Você tem que se movimentar, levantar o seu braço e a peça continuar no corpo sem ficar levantando e abrindo. Incomoda e é um defeito na modelagem. Então você tem que descer a cava, deixando no máximo 2 cm de folga para não ficar aquela cava bem apertada, que também incomoda, e fazer uma curva suave. Então aqui no meu caso, a circunferência total da minha cava com um pouquinho de folga é de 42 cm. Então, como eu falei que a metade da cava é para frente e metade para as costas, aqui eu vou usar a metade desse valor, tá? Então, se eu tenho 42 no total, eu vou jogar aqui 21 centímetros usando o meu esquadro, começando aqui do finalzinho do ombro. Então, eu venho e marco meus 21 centímetros aqui de altura de cava, tá? Com essa altura, eu não vou ter esse defeito. Se eu descer mais um pouquinho, eu já começo a ter defeito na minha peça, tá certo? Aí, aqui no ombro, a gente sempre tem aquela queda. A queda do ombro, ela é da frente, ela é maior do que o ombro das costas. E muita gente também me pergunta se, tirando essa medida daqui, eu não vou diminuir a altura da minha cava. E não, gente, porque a altura da cava, ela não é medida pelo final do ombro, e sim pelo início. Então, eu tô tirando aqui no final. Aqui no início do ombro, que é onde termina o decote, no ponto mais alto do pescoço aqui, que é medida a cava, e não aqui na queda do ombro. Naturalmente, o nosso corpo tem uma queda sim, vindo do ombro para baixo, bem natural. Então, essa queda ela tem que existir. Atrás ela é menor, mas tem também. Se você fizer o seu ombro reto, vai ficar um papo no seu ombro, então você vai ter que corrigir depois. Você já joga isso na modelagem, tá? Para tamanhos infantis, essa queda é menor. Então, esse aqui é padrão feminino. Ó, eu fiz aqui a queda do ombro. Essa queda de 4 centímetros, ela dá uma leve alterada no comprimento final. Então, olha só, eu coloquei 11 no início, agora eu fiquei com 12. Você pode deixar a medida final assim mesmo, mas aí você tem que saber que no ombro de trás você tem que colocar 12 e não 11, que eu botei no início. Ou você corrige e usa a medida anterior. Eu vou deixar, porque como é um casaco que vai ter uma peça que vai ter manga, então ele vai seguir direto. 12 centímetros aqui, tá? Porque como é um casaco que vai ter uma peça que vai ter manga, então ele vai seguir direto. 12 centímetros aqui. Aí eu fecho a base aqui da minha cava para poder fazer a curva. Aí eu posso pegar qualquer curva. Feito isso agora, a parte de cima da minha peça, ela tá quase pronta. Para fazer aquela abinha que vai virar aqui, eu vou sair a quantidade que eu quero que ela vire. Então, se eu sair muito, quando eu vestir a minha peça e eu virar essa abinha pra cá, vai ficar aquela coisa enorme cair daqui. Então, vai depender muito do efeito que você quer. Como é que eu tô fazendo? Tô reproduzindo um modelo que eu vi na loja. Vou tentar reproduzir o mais idêntico possível. Essa aba é curta. Então, eu vou colocar 5 centímetros. Não vou botar 7. De 5 a 7, você pode colocar pra ter esse efeito mais delicado. Aqui a linha do meu centro frente. Aqui nessa linha você vai delimitar até onde essa aba vai virar. Geralmente quando tem um abotoamento é na altura da cintura alta, tá? Na direção do umbigo. Então o limite é ali. Você pode botar um tiquinho mais pra cima, um tiquinho mais pra baixo. Mas assim, não ultrapassar muito essa região da cintura, senão vai ficar desproporcional, vai ficar estranho. Sempre que você vai tirar comprimento de peça, você tem que tirar do ponto mais alto, que é aqui, na quedinha do pescoço, onde vai iniciar o ombro. Então, daqui pra baixo, a gente vai colocar a medida da viradinha aqui. A altura da minha cintura, ela vai bater mais ou menos em 45 centímetros. Tá? Pro tamanho P e M, vai de 44 a 45, não vai ultrapassar isso. E aí, pros tamanhos maiores, você pode olhar na tabela a medida de altura de blusa, que é onde a gente traça a altura da base. Eu vou jogar essa medida pro centro frente e eu vou pegar uma régua curva e vou ligar daqui até lá em cima pra formar aquela
aquela curvinha mesmo da aba. Tenho duas réguas que eu gosto de fazer esse efeito. E todas elas são da Mundial Réguas, que é parceira aqui do canal já de muito tempo. E eu tenho essas duas aqui. Essa aqui é transparente e ela é referência no site 1014. Tem a marcação aqui da régua, que você pode usar em outros traçados, tá? E tem essa daqui, que a referência dela é 1003. Então, tanto uma quanto outra você pode usar. Olha, tem essa aqui que é bem conhecida também, a régua de alfaiate, que ela também pode ser usada. Um detalhe é que você não pode fazer bico aqui no finalzinho da sua medida, porque senão a sua peça vai ficar torta, vai ficar com um biquinho aqui. Você tem que vir aqui do início da onde você limitou para ser a sua aba e vir com uma curva suave até encontrar a linha do centro-frente. Então veja que quando eu chego aqui na minha marcação, a minha linha já está praticamente reta. Ó, tracei aqui. Aqui vai entrar um pique, tá? É onde termina a gola. Tá vendo que ela tá reta aqui? Eu vou fazer isso daqui, tá? Eu posso dar uma queda de 2 centímetros aqui, ó. Desconto 2 centímetros aqui. E ela vai vir caindo. Só isso. Geralmente, blazer, ele tem um corte mais arredondado aqui no centro-frente, na barra. Esse aqui é reto e eu adoro isso, gente. Ele tem um laço, então é um modelo bem informal mesmo, que eu achei super 10. Só que tem o seguinte, a altura dessa peça, ela vai pegando na altura do quadril. E aqui a gente tá trabalhando com a medida de busto. Normalmente, a medida do quadril, ela é maior do que a medida do busto. Então, quando você desce além da medida da cintura, você tem que ajustar a barra da peça sempre, senão vai ficar apertado. Aqui eu vou ajustar para a medida de quarta parte do meu quadril, que é o total da circunferência dividido por 4, mais a mesma folga que eu estou jogando aqui em todo o meu traçado, que eu coloquei 3 centímetros a mais. Então, quarta parte do quadril, mais 3 centímetros, para ajustar essa barra aqui. Então tá aqui, eu emendei, aumentei aqui a largura do meu papel e vou fazer o ajuste da minha medida. Aqui embaixo já não conta mais essa linha aqui de transpasse que eu coloquei. Contando aqui dessa linha do centro frente para trás, aqui para dentro, eu vou fazer o ajuste da minha medida para poder fechar minha lateral. Então eu vou unir esses dois pontos. Eu posso fazer uma linha reta, ou eu posso vir fazendo uma leve curva com uma dessas réguas que eu mostrei para vocês, porque vai fazer também o desenho natural do meu corpo. Vou fazer assim, ó. Com a régua de alfaiate fica mais suave e aí não tem tanto bico. Toda vez que a gente abre na barra para poder ligar numa medida mais estreita em cima, forma um evasê, aí forma aquele biquinho que a gente sempre tem que fazer uma harmonia. Aqui na lateral tem uma abertura para poder fazer um lacinho, que eu achei uma gracinha. Eu vou deixar uma abertura de 15 centímetros, mas isso é muito, muito opcional, tá? Você pode até medir no corpo, 15 não, 17 centímetros eu vou marcar aqui. Feito isso, a peça da frente está pronta. Aqui não tem nenhum tipo de recorte, de pence. Esse aqui é o sentido do meu corte, tá? Paralelo ao fio da lateral do tecido. Vou cortar essa peça duas vezes. Só que a gente também tem uma limpeza, porque quando essa peça virar aqui, a abinha, eu não posso ter o meu forro aparecendo, eu tenho que ter o mesmo tecido da parte de fora. Então a gente tem a limpeza da parte central. Essa limpeza ela tem que pegar um pouquinho do ombro, tá? Pelo menos até a metade do ombro. Então eu venho aqui no esquadro, ó, e vou descendo essa linha aqui. Tá vendo? Então aqui, vindo aqui pelo centro frente, a minha abinha vai ser a minha limpeza. Essa peça eu também vou cortar duas vezes. Vou descontar aqui na minha barra 2 centímetros pra dentro. Não, 1,5. 2 é muito. 1,5. Que aí no total fica 3, né? No encontro da frente com das costas. Aí eu venho e marco aqui pra ficar um bico. Então esse aqui eu vou eliminar. Aqui vou formar um biquinho e eu dou sequência aqui na minha lateral. Pronto. Aqui a nossa peça da frente tá finalizada a modelagem. Vamos agora para a modelagem da parte das costas. Pra iniciar a modelagem das costas, não é nada muito diferente do que a gente fez na frente. A gente vai começar também com a medida total do busto, mais a folga. Então, o retângulo inicial que a gente fez na frente, a gente vai fazer atrás, com a mesma medida de comprimento. Aqui no meu decote de trás, eu vou descer 3 centímetros. Você pode descer essa medida para todos os tamanhos e entrar 7. Aí eu faço meu decotezinho aqui. Agora eu vou botar a medida do meu ombro. Lembra que meu ombro alterou com a queda e ficou com 12? Eu resolvi deixar 12. Então eu vou vir aqui e colocar a mesma medida de ombro para as costas. Na minha cava, a mesma coisa. E colocar a mesma altura de cava que eu botei lá na frente. E tem a queda do ombro também. Lembra que eu falei que a de trás é menor do que a da frente? Então é sempre a metade. Se eu botei 4 de queda na frente, na parte de trás vai entrar só 2. E o finalzinho da cava para facilitar a minha curvatura. Mesma coisa eu vou fazer aqui na barra. Vou colocar a medida do meu quadril quarta parte, mais a folga. Então, a mesma medida que eu botei na barra da frente, eu vou botar na barra atrás. Mesma altura da abertura da frente, eu vou colocar aqui na minha lateral de trás, foi 17 centímetros. E eu vou tirar 1,5 aqui também da minha barra, para poder fazer o efeito aqui do corte. A peça de trás está pronta, você pode cortar na dobra,
ou você pode fazer uma costura aqui no centro das costas, que eu prefiro para blazer, para casacos, para poder dar uma ajustada no corpo e não ficar aquele papo de tecido aqui no meio. Então aqui, na verdade, eu vou cortar duas vezes. Com o molde da minha frente, das minhas costas prontos, eu posso vir aqui e medir a circunferência do decote, dos dois moldes, para poder fazer a gola. O traçado da gola é muito simples. Tem várias formas de traçar, inclusive vindo direto, puxando do molde da frente. Mas é já uma modelagem mais trabalhosa, mais complicada. E a forma mais simples é essa daqui. A gente contornar com a fita métrica o decote da frente. Eu tenho aqui 11 centímetros. E o decote das costas, eu fiquei aqui com 7,5. Então, 11 mais 7,5, a gente vai somar esses valores para poder trabalhar a metade da gola. Vou colocar aqui a medida total que deu da soma das duas golas, na metade das duas golas. Primeira coisa que deu 18,5. Vou definir a altura da minha gola. Vou colocar uma gola de 6,5, no máximo 7,5, tá, gente? Para não ficar uma gola muito exagerada. E eu fecho esse meu retângulo inicial. Cortei aqui a minha gola e aqui na parte superior, para uma diagonal de mais ou menos, ó, descontar mais ou menos de 2,5 a 3 centímetros. Aqui, fazer isso daqui para poder formar o ângulo com a abinha. Na hora da montagem vocês vão entender. Essa gola aqui eu vou cortar na dobra do tecido, duas vezes no tecido e uma vez na entretela. A manga tem passo a passo aqui no canal, ensinando toda a estrutura baseado na medida da cava da peça pronta. Então, para não repetir conteúdo, tá aí na descrição pra você fazer a sua manga, tá? Então, eu vou só aqui, já tenho minha manga pronta no meu tamanho, eu vou só copiar pra poder encaixar aqui na minha peça. Eu fiz aqui o traçado da minha manga, mas eu fiz algumas alterações. É importante que na altura do cotovelo, você faça a sua medida com o braço dobrado. Dessa forma aqui, ó. Porque se você tirar a medida com ele esticado, quando você dobrar o seu braço, vai agarrar a peça. Então, você tem que tirar a medida com o seu braço dobrado aqui pelo cotovelo, para você conseguir ter articulação na peça. Essa medida você vai ajustar aqui na altura do seu cotovelo, que é 35 centímetros de altura do topo da manga para baixo. Nessa altura você vai ajustar. Eu precisei sair 2,5 centímetros para cada lado, porque eu precisava aumentar 5 no total. Então você vai aumentar metade para cada lado. E aí a sua cava estando certinha, tá batendo certinho a cava da frente, a cava das costas na peça, você vai abrir aqui. Para baixo, o punho da sua manga tem que ser na medida aqui, ó, da metade do antebraço. Porque se você fizer o seu punho muito justinho, você não consegue subir a peça na hora que você quiser puxar um pouquinho a manga. Então essa medida de punho tem que ser aqui, tá certo? Na metade do antebraço. Aqui vai ficar folgadinho, mas você vai conseguir puxar. E aí eu ajustei aqui também um pouquinho para cada lado. A manga parece estar estranha no traçado, mas ela vai cair perfeitamente bem no corpo, tá certo? A peça sob medida é isso. Então, eu vou cortar essa minha manga aqui duas vezes, não esquecendo de marcar quem é a cava da frente e o centro da cabeça da manga. Vou usar o mesmo tecido da peça original da loja, que é um tecido de brim. Aqui eu tenho 2 metros. Vou identificar primeiro a lateral do meu tecido, que é onde tem essa bordinha aqui com esse desfiado. Depois identifico o avesso. Então eu vou dobrar a minha peça direito com direito. O meu avesso tá pra cima, que é onde eu vou riscar. E eu vou riscar as peças de acordo com as indicações da modelagem. E lembrando que todos os moldes são feitos no tamanho final. Então você precisa acrescentar a folga de costura aqui na hora do corte. Todas as partes do molde que vai entrar a costura, eu vou riscar 1 centímetro pra fora. Aqui na parte de baixo, também não calculei a bainha na hora da modelagem. Você pode fazer isso na hora da modelagem, mas eu não fiz. Então eu vou botar 2 centímetros aqui pra bainha. Lembra que a gente fez essa marcação aqui? Não preciso nem cortar o meu molde, eu vou só dobrar na linha. É essa peça aqui que eu vou cortar pra fazer a limpeza da frente. Pra tirinha de amarração das laterais, eu vou cortar em toda a largura do tecido com 5 centímetros de largura. Depois que eu fizer as tiras, eu vou dobrar o meio e cortar para poder fazer 4 peças. Mas para costurar ela inteira é melhor. Vou começar a montagem da peça fazendo a estruturação da gola. Costumo colocar em apenas um lado, mas como essa entretela é muito fininha, eu vou fazer nas duas peças, tá? No lado do avesso. Essa aqui é uma entretela termocolante, conhecida como entretela de papel. Ela é bem fininha. E um dos lados, que é esse aqui no caso, ela tem uns brilhinhos, olha, que é onde vai colar no tecido. Tá? Ela é bem fininha mesmo, tanto que ela é bem fácil de rasgar, ó.
e é bem baratinha. Então essa parte brilhosinha eu vou colocar pra baixo. Venho com outro pedaço de tecido e vou pressionar com o meu ferro bem quente dos dois lados da peça, tá? Pronto, colei aqui a entretela nas minhas duas partes da gola. Agora eu vou colocar direito com direito e vou passar uma costura em todo o contorno da gola, exceto na parte reta que é a base. Peça de limpeza, nessa parte aqui que vai ser a parte reta, que vai ficar solta pra dentro da peça, eu vou usar um viés pronto, da mesma cor do tecido, pra poder fazer o acabamento, tá? Então vou pegar aqui e vou costurar na bordinha. Você pode fazer o acabamento de viés com o próprio tecido, ou você pode até mesmo fazer uma bainha virando duas vezes. Vou aproveitar que eu vou pra máquina e já vou fechar o centro das minhas costas, já que eu não cortei essa peça na dobra. Tá? Lembrando que a gente vai fazer o acabamento na reta e também no overlock, para deixar nossa peça com um acabamento bem bonito. Se você não vai vender a peça e é para uso próprio, você pode fazer acabamento no zigue-zague ou fazer a costura francesa, tá? Então vou fazer aqui o fechamento da parte central das costas. Depois eu vou abrir a minha peça com ela já fechadinha e vou posicionar a peça da frente por cima, direito com direito, dessa forma aqui. E vou fechar apenas os ombros. Então aqui eu fiz a costura da manga na cava, vou dobrar agora direito com direito para fechar as laterais. Vou começar a costura aqui do punho da manga, vindo para minha lateral, mas eu vou fechar apenas até aqui, olha, o pique para abertura lateral. E depois eu vou só chulear essa abertura aqui para ficar dessa forma aqui, ó. Essa abertura lateral, depois de virar e fazer a bainha, vai ficar assim. Vou pegar duas das tiras para fazer a amarração. Vou colocar mais ou menos uns três dedos aqui abaixo do início. Aí eu vou colocar uma de um lado, aí vou botar a pontinha para fora e virar, porque a tirinha tem que vir para fora. Aí eu vou costurar uma aqui e a outra na mesma direção do lado de cá. Ó, no avesso, eu boto a pontinha para cima e viro. Eu vou costurar aqui pelo lado direito, porque é onde a costura tem que ficar bem bonitinha, que é onde vai ficar aparecendo. E aí eu vou fazer a mesma coisa do outro lado, na outra abertura. Aqui na manga eu vou dobrar duas vezes. Eu já fiz a prova pra ver o tamanho ideal da minha manga, tá certinho. Então eu vou dobrar duas vezes pra fazer a bainha. Viro um centímetro e depois eu viro mais um e meio ou dois, pra ficar uma bainha mais grossinha. E venho fazendo a costura na beiradinha. E aí a bainha vai ficar assim, ó. Desse lado de cá eu já fiz. Aqui o meu centro costas, e bem aqui nessa costura eu vou posicionar ao centro da minha gola. Se eu tivesse colocado a entretela em um lado só, eu ia colocar a parte entretelada para baixo, mas como tem as duas partes, então não faz diferença. Aí eu vou alfinetar, aí agora eu vou passar uma costura prendendo essa gola aqui. Eu tenho um centro frente, minha gola tá montada aqui, e o restante da peça para lá. Agora eu vou fazer a montagem da limpeza. É, eu esqueci de mostrar, mas o ombro da limpeza eu também chuliei. Vou costurar aqui na frente, aqui. E essa minha peça, ela vai passar por cima da gola para poder fazer acabamento aqui no início. O centro da gola a gente vai fazer acabamento com um pedacinho de tecido. Então é assim que a gente vai finalizar essa parte. Aí, então a gente já vem costurando daqui e vindo aqui pra baixo. Só que aqui embaixo a gente tem um detalhezinho. Na hora de fazer a bainha, esse início aqui, ele vai ficar embutido. O comecinho aqui dessa limpeza. Eu já fiz o lado de cá, ele vai ficar dessa forma aqui. Tá vendo, ó? Só a bainha do lado de cá aparecendo e aqui não.
Para isso, eu tenho que vir com a costura lá de cima. Aqui embaixo, eu vou vir costurando no centro frente e vou deixar uns 3 dedos para baixo solto. E vou vir dando sequência na minha costura até aqui o finalzinho da peça da limpeza. Então a minha peça costurada, a limpeza na peça externa. Agora eu vou explicar pra vocês o detalhe de como a gente vai fazer essa bainha ficar bem bonita, tá? Primeira coisa que a gente vai fazer é revirar essa peça aqui. E aqui essa pontinha aqui de cima da golinha a gente vai cortar pra poder não ficar excesso de tecido aqui e ficar grosso, tá? Então a gente vai fazer assim, olha, com a tesoura. Quando a gente revira a peça, olha como a parte de dentro da gola fica bem limpinha, que é onde vai ser a virada. E aí, eu falei pra vocês chulearem a parte do ombro da limpeza, porque ela vai ficar assim, tá? Pra fora. E ela vai casar com o ombro de trás. Oh. E ela vai casar com o ombro da peça mesmo, porque ela é o espelho da peça de fora. A gente só diminuiu um pouquinho aqui a largura dela. Então depois a gente vai fazer o acabamento pra deixar esse ombro bem presinho aqui, pra que antes a gente vai ter que terminar a gola. Então revirou a peça da limpeza pro avesso. Aqui na barra a gente também vai virar. Por enquanto a gente vai deixar esse excesso aqui, mas a gente vai cortar também aqui na pontinha depois. Só pra vocês visualizarem como que a gente vai fazer. Quando a gente revira, percebam que o restante da peça automaticamente já vira também. E aí já pega aqui o comprimento que vai ficar no final. Então olha aqui, a gente já tem a virada da bainha, tá? Aí é só a gente fazer o acabamento aqui, olha. Virar a pontinha pra dentro e você vai definir a largura que vai ficar a sua costura. Se você quiser ela bem estreitinha, você vai virar bastante. Se você quiser uma bainha mais larga, você vira pouquinho. Ela vai ficar mais larguinha porque a gente vai costurar ela bem na beiradinha, tá? Então eu vou fazer uma bainha de uns 3 centímetros, porque essa peça ela já tem uma pegada bem formal, né? Então não precisa fazer aquela coisa de 2 centímetros. Se você quiser, pode fazer. E aí aqui pra dentro, eu vou dar um pique aqui, porque eu só vou vir com essa bainha até aqui assim. A gente vai esconder o início, né? Pra não correr risco de aparecer. E a gente só vai fazer essa costura da bainha até aqui. Tem que entrar um pouquinho nessa parte embutida. Mas o restante a gente corta, porque senão fica um volume muito grande ali naquela ponta, ó. Tira todo o excesso de tecido, tá? E revira novamente. Aí sim a gente já vai ajeitar o cantinho aqui. Já é o acabamento final. E depois que a gente bater tudo a ferro, vai ficar bem certinho. Agora que eu prendi aqui, eu vou soltar esse alfinete e vou prender ele por fora. A gente vai fazer um pesponto em todo o centro frente. E aí quando a gente vir pra cá, que a gente vai fazer essa bainha aqui. Agora eu vou vir daqui, de cima, da minha gola, do início da gola. E vir fazendo um pesponto com um pé de sapatilha de distância da borda. Chegando aqui embaixo, eu faço bem estreitinha aqui, subo para poder fazer a minha bainha. E eu vou fazer isso dos dois lados da peça. Na parte central das costas, que é abertinha assim, solta, por conta das aberturas laterais, a gente só vai virar duas vezes mesmo, tomando cuidado de deixar na mesma altura aqui da peça da frente. Então a gente vai virar até alcançar a altura da peça da frente. Mesmo virando bastante assim, ainda consigo uma peça com um comprimento abaixo do meu quadril. Eu já vou marcar aqui no alfinete para depois eu ir para a máquina e já passar essa bainha aqui em todas as peças. Ó, antes de fazer todos esses acabamentos aqui de pesponto, eu vou fazer o acabamento final aqui da gola, que a gente tem que esconder essa costura aqui. Então eu cortei uma tirinha do tecido da peça. Aqui eu tenho aqui uns 4 dedos de largura e o comprimento dela tem que vir, tem que ultrapassar essa pecinha aqui da limpeza. Então tem que passar aqui uns 2 dedos, né? Porque a gente vai esconder as pontinhas. Então, olha, é por isso que eu tenho que fazer antes, porque eu tenho que levantar essas peças aqui. Se eu pespontar, eu não vou conseguir. Então primeiro eu vou colocar pra cima da gola assim e passar uma costura reta. Pronto, agora eu vou descer essa tira e aqui a gente já consegue ver que a gente escondeu a costura, né? Só que aqui tá muito largo ainda. Diminui um pouco essa tirinha, porque eu vou dobrar ela pra dentro. Fazer como se fosse uma tirinha de viés, tá vendo? Vou colocar por baixo da costura da montagem da gola. Essa parte aqui que vai pegar por baixo da peça da limpeza, eu já posso virar a limpeza por cima, tá vendo? Por isso que tem que ser maior, pra poder a limpeza esconder as bordinhas. Tá, eu venho alfinetando aqui. Agora sim eu vou iniciar os pespontos. Thank you.
aqui da peça da limpeza, eu vou fazer isso pelo direito. Então, bem aqui no meinho do ombro, dessa costura aqui do ombro da peça externa, eu vou fazer um vai e vem, bem dentro da costura, que aí vai segurar a peça de baixo. Inscrever no canal, me seguir lá nas redes sociais. Não esquece, se você é do Rio e quer fazer cursos presenciais de modelagem de costura, de artes manuais, entre em contato com a gente, tá? Vem pra nossa escola. Tchau!